E quando me falaram da onde ele caiu, eu falei, mano, morreu, certeza. Tipo, não querem me contar. Sim. E aí, velho. Ele caiu de onde? Do terceiro andar da casa, ele debruçou na varanda e fiu, caiu pra baixo. Caiu lá, caiu pra baixo, não, ele vai cair pra baixo, mas caiu pra baixo do baixo, assim, caiu do andar, caiu no zero, na rua. E não tem como. Foi meu encontro com Deus, aí, você acredita? Eu até então ateu. É mesmo? Ateu, não acreditava em Deus, não acreditava em nada. Falei, Deus, o que, irmão? Eu que acordo no horário que eu quero, eu que faço minhas coisas acontecer, Deus. Eu por mim mesmo e tal. E aquele cara revoltado com a vida, tudo tinha dado errado até então. E quando tinha dado bênção, eu via o tanto que eu plantava, eu falava, opa, Deus, eu que fiz esse corre aqui e tal, não sei o que. Aquela, enfim, adolescente revoltado com nada, sabe? Cheio de motivo para ser revoltado com nada. E aí, eu, enfim, vai e tal, aí eu no Rio, pego o avião, venho pro São Paulo e no avião eu tive esse encontro ali. Eu falei, velho, você existe mesmo? Então foi o seguinte, eu quero chegar lá e ver essa cena que eu tô mentalizando agora aqui, tá? Se for isso, nunca mais duvido da tua existência e vou dar meu testemunho para todo mundo que eu puder, para garantir que você existe, que você é o cara que é esse cara mesmo. E aí, velho? E eu cheguei e vi a cena que eu mentalizei no avião. E eu nunca mais acreditei da existência de Deus. E hoje a minha vida gira em torno dele, assim. Tudo que. O que que é Deus pra você? O que que é Deus na sua vida? Deus é a minha vida. Tipo, o que significa Deus na tua vida? Deus é a minha vida. Deus significa a minha vida. Hoje.